de favela. Agora eu vou falar com o homem que tá um dos hits mais estourados do Brasil, quiçá do mundo, MCL da 20, meu parça. Não é novidade pra vocês, ele aqui daqui a pouco tem MCL da 20 no pau. Você sempre vem com essa, né? A música Sá do Mundo, a música tocando aí na rua da minha casa. Não, para com isso, ó. É um dos hits mais estourados do TikTok. Se você... Ele não vai cantar um pedacinho agora, agora ele falou não. Agora você falou certo. Ah, tá. Não, mas é o TikTok hoje, é... Mas o aplicativo mais estourado do mundo, velho. Ah, é, né? Eu não sabia, não. É, você não sabia, né? Ah, é que... Estourar um hit assim, o artista, claro, toda música que ele faz, ele quer que estoura logo. Né? É, né? Essa é a ideia. E o TikTok veio pra fortalecer, porque tem a parada do passinho, aí todo viraliza, a galera faz passinho. E o TikTok tá abrindo muita porta pro funk de Belo Horizonte, o pessoal tá dando mais valor, né? Verdade. Tá estourando as músicas, não tá ficando só aqui, elas tá estourando. Vê se eu vou ser idiota no que eu vou falar. O funk de BH hoje é um dos funks mais tocados do Brasil. Eu acho que sim, né? Eu não sou um lojista, não, mas já que o cara que faz nas Não, coisas. Ele é modesto e gracista ainda. Porque às vezes eu falo aqui que sim, aí neguinho, ah, dé. Entendi, eu posso falar, você não. Eu tenho que expressar a minha opinião, explicando que é a minha opinião e por que eu tô expressando. É verdade, entendi, gente. É assim, mas eu posso falar. É, às vezes você deve estar assim, tá, mas que música que você tá falando? Eu tô falando de várias e eu quero saber o seguinte. Essa música do qual nós estamos falando, que a galera vai saber já qual é, já sabe, na verdade, né? Você já fez pensando no, ah, a galera vai poder fazer um passinho ou não? Ah, essa música vai estourar no TikTok ou não? É assim. Não. Não. Simplesmente faz a música. Não, porque as músicas que tá estourando no TikTok agora são músicas que a gente lançou há 7 meses atrás, tá ligado? Então a gente nem tinha essa visão. Essa agora é a palavra que a gente tá fazendo essa visão, tá ligado? Tem artista fazendo letra, fazendo música. Ah, essa música vai estourar no TikTok. Tem isso também, né? Porque tem música que você faz que já vê, tá ligado? Aí você, ó, essa pode ir pra lá, tá ligado? Gente, essa naturalidade com que ele fala de uma música que tá estouradíssima, eu estaria aqui... Eu sei que ele tá feliz com a música estourada, evidentemente, mas essa naturalidade, ele tem um outro hit que é estourado... Ó, nós falamos de Brasil, né? Essa música atual. Mas ele tem um outro hit que é estourado no mundo. No mundo. Quiçá do mundo. Quiçá do... Tá vendo por que eu falo? Parado no bailão. Eu não sei cantar, não. Parado no... Estourada no mundo. E agora? É, esse hit tem quanto tempo? Esse hit novo? O novo? Ah, uns 7 meses, acho. 6 meses. 7 meses, né? Ele demora a chegar assim, estourado nacionalmente, mas quando chega, é uma música que. Essa música parece que vai grudar e vai ficar por um bom tempo. Mano, cada casa é cada casa, tá ligado? Mas tem música que vocês lançam e estoura, tem música que você lança aqui no estoura, tem música que você lança depois de ano e ela estoura, tá ligado? Essa música veio no tempo bom, pandemia passando, voltou a fazer show, feliz por isso, né? É lógico, ó. Tava com saudade dos meus fãs, morrendo de saudade. Pra você que tá assim, pô, será que tá essa música mesmo e tal? Dá pra fazer uma capelinha dela só? Não sei por que você se foi, gostava tanto de você. E de baile em baile tô tentando te esquecer. Eu só achava que nós dois não sentia tudo a ver. E de... Eu tô tentando te esquecer, tamo junto. Então é isso, rapaziada. Falei aqui com um dos artistas do funk mais estourados do Brasil, quiçá do mundo, MC Hélio Davi. Você gostou do quiçá do mundo, né? Quiçá do mundo é só de vez em quando. Essa é minha marca, cara. Eu tenho que falar isso. Segue o homem, escuta o hit e faz a dancinha e marca ele no Instagram. É nóis. Tamo junto. É ruim pra caralho, futebol.